Claro. E eu fico feliz. Eu fico feliz porque, pelo menos, gente, pelo que vocês estão falando, demonstra ser uma pessoa de bem, né? Porque normalmente arremata no leilão, manda notificação, ó, você tem 10 dias para sair, 15 dias. Não sai, faz a emissão da posse, né? O fator de aceitar alugar, isso ajuda, pelo menos vocês não têm que sair correndo da propriedade, né? Olha lá. E reforma é aquilo, né, gente? A gente acha que vai gastar X, gasta 10X, não é isso? É terrível, é. É, pelo amor de Deus. Não, não dá. Gente, eu tô vendo aqui, a ação foi feita à oposição. Contra leilão, normalmente, você faz o quê? Ação de embargo de terceiro. Ou seja, você é um terceiro e aí você faz o pedido de tutela antecipada para suspender, cancelar o leilão. É muito utilizado, não é o caso de vocês, porque vocês não são terceiros. Quando não é terceiro, é parte. Uma saída muito boa é a ação declaratória de nulidade. O que é a ação declaratória de nulidade do leilão? Você vai apresentar alguns vícios, e sempre tem, normalmente tem. Não temos muito no Brasil, nós temos hoje uns 12 vícios reais, e aí esses vícios vão fazer que o leilão seja suspenso e anulado, né? Essa ação de oposição, apesar de ser uma ação que existe no Código de Processo Civil, eu não entendo como uma ação correta nesse típico caso, né? Não é uma ação, de fato, que traz a possibilidade de cancelar o leilão. Porque essa ação, oposição, estou me opondo, tá? Mas estou opondo por quê? Qual o motivo? Né? Então é uma ação muito rasa, né? Se você faz uma ação declaratória de nulidade, dá para ligar o quê? Preço vil. O que é preço vil? O imóvel foi arrematado 50% inferior ao valor da avaliação. Né? É uma das melhores teses essa. E esse imóvel foi arrematado num valor menor, né? Olha lá. Meu Deus do céu. O superendividamento, a ação de superendividamento é nova, né? É uma ação que você faz uma recuperação, não da pessoa jurídica, da pessoa física. Mas não, ela não tem sentido você fazer como consumidor num caso que você deixou de pagar o financiamento imobiliário, um empréstimo. Ela pode ser até usada como tese, mas não como ação. Em relação à ação de oposição, eu vejo que não é a ação correta. Contra leilão, nós podemos usar a ação declaratória de nulidade ou a ação de anulação, ou chamada anulatória, né? E aí você consegue cancelar o leilão mesmo, suspender, e a decisão definitiva dessa ação é o cancelamento do leilão. E aí você tem a tese do preço vil, a defasagem na avaliação. Poxa, a avaliação às vezes é feita há 12 meses. 12 meses, depois de 12 meses o valor já é outro, né? Que é o que aconteceu com vocês, o valor do imóvel está defasado, né? Bem de família, poxa, também é uma terceira tese que vocês poderiam usar, porque não deixa de ser bem de família, né, gente? Vocês moram.
O bem de família não é uma das melhores teses, né? Mas é uma tese que dá para usar para acumular com várias outras, né? Eu vejo que tem a defasagem, o preço vil daria para discutir, o bem de família. Outro ponto também, as fotos, a ausência de publicação do edital na internet de forma correta, a falta de publicação de edital em jornais, a publicação tardia do leilão. O leilão tem que ser publicado, tem que ser a publicação 5 dias antes do leilão. Se for publicado 4 dias ou menos, o leilão é nulo. Você falou uma verdade, né? A ausência de imagens do bem leiloado no site. Então você entra no site do leilão, não aparece a foto do carro, do caminhão, da casa, do terreno, do apartamento. Pronto, já é tese para nulidade, ó, dá para usar. É, por isso tem que printar as telas do leilão, é muito importante. Quer ver outra situação também? A ausência de pagamento do lance, né, do arrematante, que é muito comum acontecer. As pessoas participam do leilão, mas não sabem como funciona, então não dá entrada, né, não dá o sinal. É, outra coisa que vocês me falaram que aconteceu, a falta de intimação, né, de todos os credores, né? Ah, tá. A ausência de intimação de todos os credores ou a falta de intimação da esposa ou do marido do executado é motivo também para pedir a nulidade, né? Ou seja, vocês me falando isso, daria para usar mais uma tese, né? Você vê, o leilão não está difícil de conseguir a nulidade dele, porque também existe a ausência de descrição detalhada dos bens leiloados, né? Não é verdade? Já conhecem, né? E hoje, gente, me fala uma coisa. Eu estou aqui para ajudar vocês. O que seria bom para vocês? É claro que para vocês seria reverter toda a situação, né? Sei, programa de combate ao superendividamento. Sei. Claro, é.
A audiência foi infrutífera, né? Eu tô olhando o processo, gente, capa a capa. Essa ação aqui, que eu particularmente não entendo, que ela é muito teórica, né? Ação de oposição com tutela antecipada de urgência. Não é uma ação comum no leilão, né? Não é uma ação comum para combater, anular. Ela é uma ação. Tudo bem, é uma ação com o objetivo de suspender o leilão. Até foi bem sucedida a questão da suspensão, né? Mas de fato, é uma ação que dificilmente vai ter um resultado útil ao final da ação, né? Hoje, o correto aqui é fazer o quê? Uma ação declaratória de nulidade. Mas como ela está sendo feita, se ela for feita, ela vai ser feita fora do time, do tempo correto, não dá para pedir a suspensão. A suspensão, na verdade, esse pedido está comprometido, que seria o pedido de tutela antecipada. Outro ponto também, que essa ação, tudo bem, não existe causa-ganho, a chance normalmente é 50% de ganhar e perder em qualquer processo. Fatalidades judiciais acontecem, mas diante da situação ela vai ser um pouco atrasada, né? Se ela for proposta agora, é uma ação que de fato ela está atrasada, né? E aí tá. Ou seja, o melhor dessa ação vocês não vão ter o aproveitamento dessa ação, né? O melhor dela, né? Mas tem um. Porque se vocês perdem uma ação dessa, gente, o valor da causa, se vocês têm justiça gratuita, tudo bem. Não tem risco de sucumbência. Se não tem justiça gratuita, aí é um problema, porque além de não resolver, vocês vão ter que pagar de 10 a 20% do advogado que ganhou. Então, por isso, a sucumbência mata a gente, né? Olha lá, é a sucumbência. Quando a gente perde uma ação, é o problema. Por isso eu falo para os meus alunos, o direito imobiliário tem que se especializar. Não dá para atuar em todas as áreas, não. Quem faz tudo não faz nada. Por quê? Porque se você perde a ação, olha o problema que você gerou na vida do cliente. Além de não resolver a situação, você gerou dívidas, porque você vai ter os honorários do advogado, e além dos honorários do advogado, você vai ter que pagar. A sucumbência do advogado que ganhou. Então, os honorários do advogado que você contratou e a sucumbência do advogado que ganhou. Você arrumou dívida, mais dívida, né? Tem que pedir justiça gratuita, sim. Tem que pedir. E o detalhe, toda vez que der para a gente conseguir justiça gratuita, tem que fazer, tem que pedir. Porque fugir, conseguir justiça gratuita, você foge do quê? Da sucumbência, do risco de ter que arcar com o advogado que ganhou a ação. Eu vejo que no caso de vocês, a chance de ter sucesso nessa ação é boa. É de 50%. Temos. Está no time errado, está no momento errado. Deveria já ter sido feita no lugar da oposição. Só que é uma ação que vocês podem ganhar e conseguir anuidade. Se conseguir anuidade, dá para pedir a conversão e indenização, mas não é o caso de vocês, porque vocês estão morando no imóvel ainda, né? Agora, eu não sei, vocês fazendo essa ação, qual é a visão do sujeito que alugou para vocês? Porque nesse momento vocês alugaram dele, né?
Entendeu? Ah, vou entrar aqui. Vou entrar. Porque tese vocês têm, gente. É, de todas as teses, todos os motivos para pedir o cancelamento do leilão judicial, eu garanto a vocês que vocês têm. Ó, preço viu uma. Ausência de publicação do edital na internet. É, foi publicado, mas eu vejo que a publicação foi genérica. Então, duas. Publicação tardia do edital, que é conexa com a primeira. Ausência detalhada do bem, isso é fato. Ausência de imagens do bem leiloado. Vocês já me falaram que não tem, não tinha, né? As imagens. Ausência de intimação do executado. Aí a gente teria que checar melhor. Ausência do pagamento do lance pelo arrematante. Tem que checar melhor. Ausência de intimação do condômino. Tem que checar melhor. E ausência de intimação da esposa ou marido. É o que aconteceu também, né? Já me afirmaram aqui, né? Ou seja, é uma ação declaratória de nulidade que nós temos pelo menos 9 teses para pleitear a nulidade desse leilão, né? Só que tem que analisar, porque vocês vão gastar honorário. É uma ação que não é, o custo não é baixo. Tem que pedir isso, é gratuita para fugir da sucumbência e fugir do gasto, porque paga a taxa judiciária sobre o valor do imóvel. E o meu receio, eu quero bem de vocês, vocês ganharam um amigo, e aí, e o sujeito está alugando? Será que com essa ação, ele vai falar, vocês estão ainda brigando por isso? Ou não vai se meter? Né? Esse é meu receio, né? A gente criar problema. E não é uma ação ganha, nenhuma ação é ganha, né? Agora, que a tese, eu não concordo com a tese da primeira, ação de superendividamento. O que, que a gente tem que lembrar? Eu falo isso para os meus alunos. É uma ação que você tem que lembrar da recuperação judicial, que já existe há muitos anos. Falência, recuperação judicial. Então, vem a lei do superendividamento para você fazer isso. Você citar todos os credores, né? E falar: ó, credor, vamos criar um plano de pagamento que eu quero pagar todo mundo. Eu, pessoa física, eu, pessoa natural. Esse é o objetivo da ação de superendividamento, né? Agora, eu posso usar como tese, mas está errado, né? A ação que deveria ter sido usada é uma revisional pura. Revisional pura é para fazer o quê? Para rever, de fato, juros abusivos, taxas abusivas. Só que é uma ação café com leite, porque ela não resolve o problema da asta pública do leilão. Tanto é que aconteceu, né, gente? Aconteceu. É. Por isso a ação de nulidade ela é complexa, porque você tem que fundamentar muito bem. É uma ação que não é qualquer advogado que faz, porque é uma ação que você tem que conseguir a nulidade. O que é a nulidade? Diferente do ato anulável, que eu vou criar a nulidade dali para frente, a nulidade é de tudo. Então, ocorrendo a nulidade do leilão, vai ocorrer a nulidade do registro. Se alguém arrematou e registrou a carta de arrematação, vai ocorrer a nulidade do registro também. Então, é uma ação complexa porque ela é chata, né? E por isso o judiciário muitas vezes converte em indenização, para não prejudicar ninguém. É, nesse caso não vai converter em indenização, porque quem está morando imóvel é vocês mesmos, né? Então é mais difícil. Entendi. Não vai resolver. É, na verdade, a nulidade é do leilão, mas a dívida ainda existe, né? Eu falo isso na aula, que é importante, porque às vezes as pessoas confundem, né? Ah, ganha ação de nulidade, acabou, não estou devendo nada. Não. Quando você ganha ação de nulidade, você consegue a nulidade do leilão, porque no leilão houve um procedimento equivocado, um procedimento errado. É, então, ele é nulo. Existem falhas, né? Existem umas 12 falhas, mais ou menos, de um leilão. Então você pede a nulidade do leilão, ganhando a nulidade do leilão, o leilão é nulo. Então todos os efeitos que o leilão gerou vão ser nulos, inclusive o registro, né? Mas a dívida continua. Então o banco, o que que o banco faz? Ele pede um novo leilão se a dívida não for paga, não for negociada, entendeu? É, na verdade o banco ele pode até aceitar a proposta de acordo, mas ele não é obrigado. Esse é o problema, né?